Deixa eu chamar a Patrícia Piazza de novo. Patrícia, será que vai ter aumento na conta de energia diante de tanta coisa que a gente está vendo, né? Falta de energia, queda de energia. Equatorial já disse se vai ou não reajustar? Vai ter reajuste, vai ter aumento sim, viu, para um certo grupo, viu, Nayara? Olha só, ontem a ANEEL, né, bateu um martelo em relação a este reajuste que começa a valer já no próximo dia 22. O reajuste médio foi de 3,5%. Para quem paga a conta residencial, esse reajuste aprovado foi de 6,5%, um valor abaixo do que era esperado pela Equatorial, que era de 10%. Agora, para a conta de alta tensão, que são indústrias e também comércios de grande porte, vai ter redução na conta de energia de 5,3%. Então, residencial vai ter aumento de 6,5%, indústrias, grandes comércios, queda na conta de luz de 5,3%. Repito, esse reajuste já começa a valer no próximo dia 22, Nayara. Então é bom preparar o bolso, todo mundo tem casa, né? Tem conta para pagar aí da conta de energia residencial. Então sim, vai ter reajuste para a grande maioria das pessoas de 6,5% para a tarifa residencial e queda para indústrias e comércios. Volto com você. Tá certo, Patrícia. Obrigada pelas suas informações. Por isso, quando a gente fala aqui, gente, né, de eletrodomésticos queimados, produtos queimados, prejuízo por conta de queda de energia, a gente sempre frisa, procure seus direitos. Porque quando tem reajuste, não tem essa, né, de pensar no consumidor, a empresa vai reajustar, é um fato. Então você também tem que cobrar da empresa um serviço de melhor qualidade. Né? Porque vai reajustar? Tá, pode até reajustar, mas tem também que fornecer um produto de qualidade, um serviço de qualidade para o consumidor. Não adianta só uma parte ganhar, não. Todo mundo tem que ganhar.